Pessoal, gravando mais um vídeo para vocês aqui. Tô aqui, pessoal, com um alternador aqui do Ford Fiesta. Ford Fiesta, aquele antiguinho aí. É o seguinte, já foi feito o reparo nesse alternador. Regulador de voltagem novo. Aí depois de mais ou menos uns 10 dias, o cliente reclamou que o alternador não estava gerando bem, bateria descarregando e tal. Então, galera, o que que acontece? Aqui já foi trocado o regulador de voltagem, já foi feito esse alternador, pelo que eu vi aqui, já foi recondicionado. Beleza, galera? É o original do carro ainda. Galera, é o seguinte. Alternador igual esse. Você trocou a. Trocou com o regulador de voltagem dele. Ou soube que já foi trocado o regulador de voltagem. Ou feito alguma manutenção aí, até mesmo um recondicionamento. E o alternador original do carro. Pessoal. E passa um pouco tempo depois a não gerar mais. Aqui é o seguinte, esse aqui já era. Vocês podem ver aí, ó. Ó como que tá a situação. Deixa eu ver se vai focar aí. Olha a situação, galera. A mão que tá preta, ó. Cheiro muito forte de queimado por dentro. Aqui também. Esse alternador esquentava muito. E é isso aí, pessoal. Aí, como você está identificando aí um alternador que está praticamente queimado e não vale a pena mais estar gastando peça. Aí você vai lá, compra um regulador, você vai lá, compra um rotor, não vale a pena. É melhor aí, nesse caso, você está comprando um novo ou até mesmo um usado aí em bom estado. Beleza, galera? Aí fica a dica para vocês aí. Você se está iniciando, até mesmo você está passando por esse problema aí. Beleza, pessoal? Aqui dentro aqui tá um cheiro muito forte de queimado. Vocês podem ver aqui que já está descascando aqui, ó. Que ele aquecia muito, principalmente quando ligava o ar-condicionado. A bateria, né, como não carregava, pesava muito, descarregava a bateria. Beleza, pessoal? Então fica assim, fica essa dica aí. Qualquer dúvida aí, manda no comentário. E até a próxima.